Bora cair lá no tiro? Vamos. Bora, 3, 2, 1, partiu? Partiu. Então aqui manda, senhor. Você que manda, senhor. Bem, senhor. Mas é claro. Oh, mas é claro. Oh. Ih, meu jogo crashou, mano. Tá falando sério? Não, tô zoando. Ai, Tromlen. Galera, acho que tá de boa aqui, mano. Tô vendo ninguém, não. Alguém tá vendo alguém? É, tô vendo ninguém, não. Não, tô vendo um céu bonito. Só cara, dá pra ver direito quando negócio de paraquedas. Só dá pra ver direito quando o cara cai na tua frente com uma 12 na mão e te mata, com uma panela, e você que tá com uma panela na mão. Aí dá pra você ver direitinho. O cara fica te atingindo de 12 pulando, né? Nossa, mano. Mais da hora ainda é quando o cara tá te metendo na porrada. Pô, toma um headshot de soco. Porra, nem fala, mano. Headshot de soco, foda. Não é não, Jelly? Sim. Você tava com uma 12 e a 12 acaba porque você não consegue matar o cara. Aí o cara quase te mata na porrada. Não, o cara esquece que tem uma pistola. É, cara, é verdade. Mano. Você tava de pistola, Jerry? Eu tava naquela tava, hora, ele tava. Falou no gameplay. Caramba, eu tava com a pistola aqui, esqueci. Puta que pariu. Eu não vi essa, mano. Aí, tiver carregador estendido pra Vector. Porra, já tá com Vector aí? Vector e AK. Que isso, hein? Oh, cara, é uma cuzão. Tudo bem, cara. Isso é o melhor, não, né? Se vocês esquece. Não acharem nada, eu passo pra vocês, pô. Ah, não, foi mais da obrigação, dois, né? Então. Me dá mais as duas armas aí, então. Acho que eu vou falar o quê? Não, você é um cara muito legal? Não, tô só passando pro time, assim. Ah, não tem caramba. Nada aqui, mano. Mas vou te falar, ó. Não tem munição, não, mas se vocês quiserem vir pegar a arma, pode vir pro bunker aqui, ó. Tá mostrando nível 2 aqui, mano. Não, barra, já peguei tudo. Tem uma Scar sobrando. Ah, o Jerry, eu sei que o Jerry já vai lá, eu nem vou perder meu tempo indo, mano. Tem 12 pra caramba. Murilão, aquela hora que você caiu, meu parceiro, foi... Nossa, cara, você me levantou com tipo meio de vida, tá ligado? Foi absurdo. E o cara foi meter a cara. O cara tomou 500 tiros na fuça. Que isso, mano? Aqui não tem arma, mano. Pô, já... Aquela hora que a gente tava na casa, tá ligado? Que tinha nego na montanha tirando a gente. Leque, tu começou a atirar no cara, tá ligado? Que o Monk tinha... Tá, precisa de nível 2 aqui no canto aqui também, ó, Jélio. E eu tava atirando ele também pela janela, tá ligado? O Monk tomou muito tiro. Vocês pegaram todas as armas, mano? Ou não tinha arma nessa merda aqui, não? Não, caralho, eu só tô com não, bala, não, velho. Não, não tem arma não, Vini? Nada? Nada, velho. Só uma panela. Vamos no outro bunker ali. Ah, aqui tem bora. Uma AK. Se não tiver aqui, nada, eu te dou minha AK. Ô, Jélio. Ah, você tá com arma aí. Cadê? Qual cadê arma você tá? Não, eu vou com o Murilo lá. Ah, o Vini tá reclamando, mas ele tem uma panela. Leva uma tá AK. É, mano, panelão aqui, fi. Não, boa, velho. Merda. Essa panelona aqui, ó. Já pega aqui, ó. Cadê? Já peguei a panela aqui na mão, ó. Tô com bala não, mano. E aí, Murilão? Os caras só vêm, ó. Só panelada. Só panelada, ó. É a Scar, né? Eu vou dropar aqui pra tu, ó. Calma aí, aqui, ó. Eu ouvi uns caras falando aí que se não tivesse arma ia dropar a Vector, mas de boa, mano. Não, falei que ia dropar cá. Não, você falou a Vector. Não falei Vector, eu falei... Ô, Didi, você não ouviu ele falar que ia dropar a Vector se ninguém tivesse arma? Ouvi. Não, eu dropo ouvi, cara. Você falou a Vector, mano, mas de boa, cara. Gente, já tô acostumado já a esse boa. Não, não tem nada de boa não, cara. Se falou, vou ter que cumprir, senão a bala vai cantar. Ela canta, bonitinho, né? Aham, uhum, Pavarotti. Bonitinho. Pirulito que bateu, bacana. Pirulito que já bateu. É, coletinho. Não tem merda nenhuma aqui. Aí, não tem merda nenhuma aqui. Baú lendário na loja, que se dane, nem tem o gema, então tá bem. Eu tenho gema, se esqueci do baú lendário. Sério, tu falou que ele esqueceu, mano? Aham, falei esqueci. Caralho, que burro, mano. Mó videozão top, né, mano? Esqueci. Ah, colete nível 2, colete nível 2. Vini. Ah, tu tá com arma já, Vini. É, peguei lá em cima, né, cachorra? Você corre aqui pra fazer o bagulho. Já pegou o colete nível 2? Hã? Já pegou o colete nível 2? Peguei. Não tô nem com colete, meu parceiro. Nem eu, também não tenho colete, não. Tem nível 1 aqui. Tô querendo gastar ninguém. No banco tinha algumas arminhas, mas... Vini, já pegou? Capacete, só nível 1. Já peguei, mano. Tá, que tem outro aqui. Vocês vão pra cidade? Não, vão cair pra casa, pô. E vão embora, porque a gente tá longe, mano. É, exatamente. Tá longe pra caramba, filho. Tinha que achar um carro, mano. You became... Tem um carro lá na cidade, mano. Tem um carro lá na cidade. Ô, Murilo, você que já tá bem equipado, vai lá, mano. Pega lá.
Tem certeza que é um carro que funciona, né? Tem sim, pô. Eu tô achando que tá quebrado. Não, eu acho que não, mano. Galera. Mas tem. Galera. Mano, mas tem respawn de carro lá. Eu vou pegar uma moto. É, pega a moto e dá um passeio lá que você vai achar o carro, pô. Não. Não aí, cara, tu canta tão bem, Jelly, que me faz esquecer das coisas. Boa. Uhum. Carregador estendido pra Vector, por favor. Necessário. É um... É o canto da sereia. Pera aí, tem um carro aqui, galera. Tem um carro se aproximando aqui. Tem. Parada no bunker. Parada no bunker, cuidado. Porra! Meu Deus, vai matar. Ah, mano, não, vai se fuder, mano. Porra, você não ouve essa puta, não, seu filho da puta. Não ouvi, cara. Tava longeão. Porra. Eu também não, mano. Velho. Caramba. Por isso que a gente fica junto, seu José Buceta. Ué, ah, agora! Agora a gente quer ficar junto, é foda, velho. Porra, eu preciso acho pegar que eles vão. Net, mano. É foda o quê? O que, seu merda? Você que foi farmar lá na cidade, seu arrombado. Fui mesmo, é. Oxe. Pra cidade. Porra, casa. Quando a gente fica junto, dá tudo certo. É verdade, cara. É verdade, ó. Por que você não veio ficar junto comigo, então você foi correr lá pro Didi? Uma boa pergunta. Eu corri pro Didi, seu bosta. Eu fui pegar um colete, seu merda. Ele foi lá no bunker, cara, pegar a arma que ele tava sem, cara. Você que tá trocando tiro com eles, Murilo? Eu dei muito tiro no cara. Tô dando só um susto, gente. Porra, vai dar susto ou caralho? Tu vai lá e vai matar. É, vamos lá, mano. Bem, bora lá, velho. Estou lá em cima da montanha lá, ó. Confronta esse desgraçado aí. Tô indo. Não, dá voltinha. Dele. Tomara que morra, seu lixo. Ah, onde que eles estão, mano? Eu não sei de onde eles estão. Estão no bunker, estão no morro do bunker, cara. Eles estão dentro do bunker ou estão no. No morro tão do fora, bunker. Estão fora. Ah lá. Cara, eles estão mirando todo mundo pra mim. Se vocês conseguirem dar a volta aí. Calma aí, eu tô tentando. Vou tentar pegar eles de surpresa aqui, ó. Pô, Leco, tô tentando, né? Mas se vai dar certo, eu não sei. Uhum. Mano, os caras não param na minha mira, mano. É, vocês querem que eles parem? Mira que tem que parar não, no não, porque cara, eles não cara. Sabem que eu tô aqui, mano. E tipo, todo lugar que eles param. Nossa, eu já tenho um tiro nele. Nossa. Tô avançando agora, galera. Agora eles estão prestando. Tem um atrás das costas. Pega aí, Murilo. Derrubei um. Derrubei mais um. Só falta o de cima do bunker. Só falta um aqui. Tô. Ah, tá aqui. Tem agora um cara dentro do bunker. Trocação agora tem um cara dentro do bunker. O Bloodfall já morreu todo mundo? Não, tem um aqui comigo. Aonde? Aqui na moitinha, mano. O Didi acho que pegou ele. O Didi pegou ele. Pegou, Didi? Ah, foi. Pegou. Ele, ele tá morto, não, pô. tem dois caídos. Não, um eu derrubei, mas tinha um vivo, mano. Então, eu tinha derrubado. Eu acho que o último é dentro do tanque. Eu acho que o um tá dentro do bunker, cara. Eu acho, hein, Didi. Cuidado. Será, mano? Eu acho que só tinha um dois, mano. Não. Tinha três. Então, você matou os três, porra. É, só que eram quatro, né? Um foi pra dentro do bunker. Tem certeza? Cara, não. Tinha três agachados. Aí, acabou, matou mais um. Ué, ó, não, acabou de aparecer acabou a esquerda dele, ali, ó. Acabou a vida dele. Capacete nível 2. Opa, mira. Caraca, mano, foi o maior rato, mano. Caceta. Você vem pra mim, né? Ó, eu tô achando que tem um nego dentro ah, do galera, parabéns aí. Comemorem bastante na gameplay de vocês. Ah lá, aqui um carro. Aqui aonde? Aqui aonde? Porra, dei dano pra caralho nele, mano. Vai se fuder. Isso vai explodir. Cuidado, hein, galera. Não vai não. Tá saindo fumaça. Mano, bizarro. Caraca, bizarro mesmo. Nossa, o cara tava todo cagado. Não tinha merda nenhuma, mano. Porra, tirei pra caralho no desgraçado com a AK, mano. Porra. A AK é um lixo, mano, na moral. A AK é um lixo, velho, por isso que eu nem pego ela mais. Galera, alguém dos caras que você pegou aí tem kit médico, alguma coisa? Tá com medo, tem, né? Tem, você tá sem? Eu tô sem, mano, preciso de kit médico aí. Tá, vê se algum deles ali tem. Eu tenho um aqui, tá ligado? Não, calma aí, a escara é minha, eu peguei... Não, relaxa, relaxa, Lecão, pode ficar aí, tranquilo. Ah, você precisa tá de SCAR? Não. Eu tô de M416, pô. Não, quem tá de SCAR? O Didi. Didi, você tem algum attachment pra ela? Calma aí. Nossa, olha a minha SCAR, equipadinho jogando fora. Que burro, bicho. Galera, o bagulho fechando aí, mano.
Vambora, nossa, eu acho que eu vou morrer, mano. Eu acho que eu vou morrer. Ô, Rogério, aquilo ali é teu? Tô lá embaixo, não. Galera, vambora. Nossa, eu precisava de kit médico esperando o cara do... Vini, vem cá, Vini. Não, agora já era, agora já era. Vambora, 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 vambora. Eu tenho um energético, cara. Vai, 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 vai. Vem, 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 vem. Eu achava melhor o Vini usar a parada logo, mas vambora. Entra. Vai, vai, vem de pé, vem de pé. Pra onde, pra onde? Vou marcar aqui pra você, vou marcar aqui, ó, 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 azul. É, vem por isso, isso. Azul e vermelho. Pega uma dianteira do... Tá muito longe? Shift, segura o shift. Tá longe, Vini. Você tem que passar o azul o mais rápido possível. Vai, é. Cai. Ai, caralho. Isso, vai embora, vai embora. Vai embora. Não, não, vai pular mesmo, cara. É direito, tem que subir de estrada, tem que subir de estrada. Ele bateu numa reta. Ele bateu. É, mano, cada hora vocês falam pra um lugar, mano. Caralho. Eu falei mas pro azul. A gente falou uma vez só, querido. Azul ou vermelho? Você não sabia aí. Tá indo. Nossa, a gente tá longe pra caralho. Eu vou morrer. Vou nada. Mas vocês morrem. Vou nada, moleque. Relaxa, de boa. Morre aí, galera. De boas, relaxa, mano. Tô bibão. Tô bibão. Azul, morre aí, galera. Aqui. Porra, na moral, morre aí. Vai, filhão! Vai, filhão! Tan, tan, tan! Tan, tan, tan! Ah, mano, não tem graça nenhuma, velho. Vai, filhão! É assim que eu me sinto quando eu morro, velho. Para. Hila logo aí, mano. Para. Ó, vou dropar aqui pra você, Vini. Dropa aí. Aqui, ó. Valeu, molecão. Pega os dois aí, pega os dois aí. Ah, não, você já tem, relaxa. Só tava sem kit mesmo. Eu tenho um do grande, tá ligado? Mas. Não, não precisa não, agora não precisa não, deixa pro final, pô. Aham. Não? Ô, oh, buceta. Ô. Didi, você tem parada que eu boto atrás na. Que na é? Scar? Ah, o carré do Quick Draw? Tem. Não, a parada que eu boto atrás. Na. Atrás da arma. Lá no ombro. O que é isso? Vou colocar, vou jogar aqui no chão, você pega, porque eu não tô usando isso, mesmo. É, não sei. É. Vou jogar todos até dois lotes aqui pra você, ó. É, joga dois todos que eu pego um, obrigado. Estão... Ah, não, eu já tenho já, pô. O meu é melhor do que esse daí até. Ah. Não é não, pô. Esse daí é o melhor, mano. Melhor que aquele outro. Reduz o recuo horizontal. Esse é melhor que o outro. Ô, Murilo, toma um bagulho tá logo aí aqui você... na frente. Tá logo aqui na frente, hein. Eu já tomei. Não, tá, Vini, aqui, ó. O outro é melhor? É, porque esse aqui reduz ligeiramente o recuo horizontal, ó, e vertical. O outro ali reduz. Cara, o recuo você só horizontal. Precisa, você precisa reduzir só o horizontal. Exatamente, por isso que isso daqui não... Ah, é? Ah, mas eu uso os dois. Eu uso sempre esse, mano. Eu acho esse daí melhor. Galera, a gente podia ir marcar outro lugar, mano. É aqui nesse meio dessa cidade que não rola, não, hein? Não, mas é tipo, vai fechar de novo aqui na frente, tá ligado? Não vai fechar aqui nessa... Ah, não, sei, mas... Vou pegar o carro e meter o pé. É, vou pegar o carro e meter o pé, velho. Então tá, então tá. Agora que eu já tô mais de boa, não vou dirigir, não. Foda-se. Ah, ainda bem que não vai dirigir, porque, meu Deus, só uma reta sem nada... Cala a boca, ó. Você é o que mesmo pra falar aqui, filhão. Por favor, se contenha. Ah, vai, amor. Daquilo. Não, não aprendeu não. Não. E pra onde que a gente vai, mano? Olha no mapa ali. Logo aí. Olha no mapa onde que a gente pode ir. Vai, vai pra onde você quiser. Pode ser. É, pra lá ou pra cá, tá ligado? Não pode. O Murilo quer ir pro meio do nada, tipo, não tem merda nenhuma lá. Tem gasolina, galera? Tem gasolina aí? Não. Mas vambora, vamos indo quando dá, vai. Vamos indo quando dá. Tem, não tenho também não, mano. Ferrou. Não, não, de boa, relaxa. Não aperta o shift não, só vamos normal. A gente acha um carro aí no meio do caminho. Tem um drop aqui do lado, Não, super drop. Pior que é mesmo, que eu ia falar, mano. É o super drop. Não vai ali falar dropa roupa de Juggernaut. Porra, bicho. Eu queria pegar aquela roupa, mano. Aquela roupa de mato. Eu também, de roupa mato. Moita. Ah, é maneiro. Aquela de mato lá é legalzona. Tem aquela roupa lá no Ark Survival, lembra? Sim. Boa, Didi. Tudo bugadão o bagulho. Tá, mano, pra mim também, pô. Pra mim também. Deu uma lagada aqui violenta. Pensei que você tinha batido, por isso que eu tava zoando. É, eu também achei. Ah, vocês são lixo pra caramba. Aqui um drop de pedra da daria. Bem top. Olha um carro lá na direita. Um carro na direita vai bater pra gente, cara. Eu vi, eu vi. Opa. Mamãe mandou eu voltar pra minha casa. Vamos embora, mamãe. Metade dessas casas aí estão no centro do vermelho. Tão vendo eles? Não. Já foi embora já. Você tu deu a volta? É, ué, você não, tá é todo... Óbvio, cara. Você tá assim, todo cagado aqui, sim. Não, com certeza. O que eu tô falando. Será que tem gasolina não? Arrisca dar uma olhada não? Olha ali, Vini. Olha lá. Ah, vou aproveitar. Tem um outro carro ali, tem um Jeep ali. Nossa, tem muita coisa aqui dentro. Tipo, muita. Muita, muita. Nada presta. Tem munição, pô, tem entre Vector e...
É, Vector e Yump, qual que eu fico, mano? Ah, filho, eu vou ficar de Vector. Vector e Yump? Ah, vou ficar de Yump, porque o Murilo já pegou todas as balas, né, filho de uma puta arrombada do caralho. Não, se você quiser, eu divido com não, você. Não, pau no seu cu, velho, foda-se, vai se foder. Vai, filhão. É missão, Forrest Gump. Dois com a mesma arma é foda, velho. Vai pegar o Jeep, hein? Torçam por... Pedindo tomar um tiro daquela escada a... ali. Uma bala nada a ver, tá ligado? Porque é .45. Eu morri, é, melhor um 45 outro 9mm tá no meu país. Didi, você tá com o Scar aí? Scar e uma M16 lixo aqui, cê, sem cê nada, tá com pelado. Um carregador? Você tá com carregador? Eu não tenho carregador, cara. Tá. Põe esse gênero pra cá. Ah, não, mentira, tem sim. É, né, caceta? Achei que você não ia vir pra cá, mano. Ué, por que não? Poxa. Poxa, não sei, vocês estão muito... Nossa, fusão de gasolina, velho, que delicinha. É, pô. Tem o plano de ir pro vermelhão lá, já é? Já é. Uhum. Olha no mapa aí, vê se é bom o local, mano. É ótimo. Parece que é, parece que é, parece que é. É ótimo, se não tiver ninguém. Se tiver alguém, é ruim. Tem um bunker aqui em cima, cuidado, hein. Sério? Uhum. Não é aquele... Não é, aquele é o bunkerzão. Fechado, bunkerzão. Não? É o bunkerzão. Tem várias entradas e tal. Isso é lixo. Pô, é bonzaço esse bunker. Nem acho. Não, ele tinha que vir pra cá, pô. Quer trocar de carro? Quer trocar? Cansou do Jeep, vamos trocar. Não, eu tô zoando, pô. É aquelas casas ali à direita, mano. Eu marquei? É? É. Pô, mas aqui tá com cara de ter nega aí, mano. Aqui é puxado, hein. Deixa em tocar do carro, mano. Postadinho aqui. Confere se tá no automático aí, hein. É, parece que tá... Tá vazio, mas porque tem, tá cheio de coisa aqui. Confere se tá automático aí, hein. Aham, tô no automático, tô no automático. Vou lootear outra casa aqui, que eu sou desse. Beleza. Vai, tem muita 9mm aqui, muita. Depois eu pego. Tem coronha tá. Alguém quer mira laser, mano? Ou não. Queria uma mirinha um pouco mais especializada. Essa porta aqui não fecha. Acho que eu tô com uma 2x, né? Não dá pra reclamar tanto também. Nossa, eu tô com um capacete nível 1, mano. Que merda. Mas que, tomara que vocês estejam se divertindo aí, galera. Eu tô bastante, cara. Sério mesmo. Tô muito. Ah, alguém... Caramba, cara. Olha eu dando mole. Eu esqueci que eu larguei a... Alguém de vocês tá usando 762, mano? Eu não, tô. Mas eu tenho uma... Eu acabei de pegar 30 aqui. Dois carros. Cima. Dois carros lá no bunker, hein? Só, ó, vem aqui na casa que eu tô, subam aqui que eu vou dropar 186 balas aqui, mano. Ah, não, 762, eu não tô usando arma, eu só peguei bala pra você que você precisava. Preciso de... É, porque eu tô usando AK, né? Mano. Vem. Olha, se liga nos caras, hein. Ô, Vini, tem o cara tá 5,5 não, Murilo? Não. É, calma aí, deixa eu ver quanto que eu tenho aqui, eu não sei, mano. Falou troca, você vai me dar? E lá, um afogado. Fala para caralho do 72, você larga uma boca. Eu tô com colete, mano. Eu tô sem colete, cara. Você é louco, eu não tinha um colete até agora. Eu tô com um capacete nível 2 meio ferrado, se alguém achar um capacete nível 2. Eu tô com a... Eu tô com... Galera, fechou pra gente de canto, hein. Muito bom. Mano, eu preciso de um colete, mas sem colete que vai dar merda. Só com capacete não segura, não. Onde que é o bunker? O bunker é aquele bagulho ali na frente? É lá, ó, é... 15, Eu vi, já vi. Vocês não viram nenhum colete por aqui, não? Não, aqui não tem não, cara, nem não. Na outra casa. Nem aí. Não tem nada não, mano, já fui aí. Não tem colete não, Didi. Pô, lembra do carregador estendido da Vector, hein, por favor. Didi, não tem nada aí, cara, já fui aí, não tem colete, mano. Ah, cara, mas eu vou arriscar olhar de novo, porque... Tá bom, cara, você é o melhor, desculpa. Não, não sou melhor não, cara, mas... Vai que suas vistas já estão cansadas, né? Acabou não vendo e tal. Eu não falei, mano? Aí, ó. Porra. Eu não acredito. Sim. Não. Ué. Carro W. Vai chegar a W agora. Subo montanha. Tô. Caramba, aonde, mano? Passou, subiu. Bem silencioso esse carro, hein? É mesmo, velho. Acho que tá chegando, ele vai vir pra cá. Sem tipo, não, passou direto.
Didi, você quer ficar sozinho aí mesmo? Quer jogar solo, quer? Filhão? Não, vai. Quero não, meu querido. Eu vim aqui ver se eu achava um colete, cara. É porque tá parado aí meia hora já? Ih, o cara tá marcando meu tempo aí. O que é? Lan House? Não, Lan House? Eu, hein? Tô dizendo. Ah, essa foi boa, mano. Tô top, né, cara? Você é louco. Esse é o melhor, mano. Esqueci disso. Sério mesmo? Sério mesmo? Eu vou ficar sem colete. Pô, foda que a gente tá sem mira nenhuma, mano. Cara, tô com uma 2x. Eu tô com uma 4. Não, mas 4. Aqui, cara, a gente não tem que ficar intocado aqui. Eu sei que não, mas... Ainda não é o momento. É só pra ficar junto. Ah, que bonitinho, cara. Tão fofo. Tão fofo. Tá legal aí, galera? Tá da hora. Ô, mano, seria mais legal se tu tivesse aqui, amigo, sentindo tua falta. Eu não tô não, véi. Também não, cara, só tava fazendo uma média mesmo. Ai, ai. Então por que você tá reclamando, cara? Não tô entendendo. Ai, ai. Que delícia, né, cara? Vida. Pô, eu acho que a gente podia se adiantar e já tentar pegar o meio lá do bagulho, hein? Então vamos. Pegar o quê? Meio. Tentar se adiantar e pegar o meio, mano. É, eu gosto de fazer isso também. Vamos, sempre... vamos então. Nossa, a gente vai ter que se adiantar mesmo. Ó, tá longe não. Não, vamos aqui pela esquerda. Vamos pela esquerda aqui, só vão enquanto tem tempo. Ah, então alguém... Não, a gente vai a pé? A pé, pô, não tá longe não. Puta que pariu. Sempre quando tem vai um, a pé. Um minuto e 50 ainda. Tá que pariu. Okay. Eu preferi de carro já ficar lá, mas. Cara, eu sou de caipira é falar andar... que. Tá perto a parada. Não dá mão. É, mano. É, é melhor. Só um minuto, hein? Nego é fala, um é melhor. Daqui a pouco eu tomo um tiro aí, você vai ver o melhor, filho. Eu vou dar um tiro em você. Se eu... Mano, se eu cair, eu juro que eu ressuscito pra dar um tiro em você, mano. Tem um carro ali embaixo. Quer pegar o carro, aquele carro ó, ali? Ó, gente, então? Lá no. Galera, WWW, subindo pra casa. Cuidado. Quer pegar o carro ali da esquerda, então? Cara, vamos voltar e pegar nosso carro, mano. Olha lá, galera. Olha lá, galera. No W, W. Eu não tô vendo, não, cara. 285, 285. Bora voltar a pegar o carro, mano. Na moral, bora voltar a pegar o carro. Posso atirar? Não. Ele tá miradão pra cá, mano. Se você atirar, ele já vai saber onde que tá. Bora voltar e pegar o carro, velho. Vai dar ruim isso aqui, mano. Tá bom. Ô, oh, nessas alturas do campeonato, o nego ainda deixou outro, não matou porra, outro com uma besta. Ó, tem um minuto e a gente tá em cima da parada, hein. Tem que pegar o carro e sair voado. Vambora, galera. Aqui não é um carro ali na frente? É o nosso carro, carai. Não. Andando. Tá chapadão. Meu Deus, olha o risco que a gente correu de morrer, mano. Se morrer, só dá cal errada. Você é louco. Porra, era só ir de carro, mano, na moral. Puxa longe. Tem um carro aí, vai. Eu falei que tinha um carro, depois eu tô chapadônico. Ai, cara. Rapaz, eu sou o olho que tudo vê. Galera, tá lá. Descubra aqui. Lembrando que aí tem os caras a pé. Não, galera, os caras voltaram, os caras desceram. Você vai bater no cara, você vai bater no cara aqui à esquerda, ó. Mata só pra dar susto, só pra dar susto. O cara virou, mano, já era aí, ó. Bom pra nós, pô. Lá na frente um cara, Ele tava descendo aqui. Não sei pra onde tem que ir. Marquei o verde. Tá pra cá. Do meio. Ué, mano, vamos marcar aqui não, já. Não, tem que marcar o lugar, tá eu tô certo, dirigindo, tá não certo, posso tá olhar certo. Mapa. Alguém tem que não, marcar, tá certo, pô, vocês tá esquecem disso? Um dirige. Ó, tem um pra direita ali, deve estar tá nas casas. Ó, a gente já. Quer dropar o carro agora? Não. É, pode ser. Só para. Vai vir nego pelas costas aqui, com certeza. Não, com não, certeza. Mas aí... Ó, tem o carro azul lá, o carro azul, ó. É, aquele 30, carro 30 NE. Mas não vamos ficar aqui perto do carro não, velho. Bora pra outro lugar. É. Até porque ó, tem nego atrás tem da gente. Tem aquelas casas lá naquele final lá, ó. Quer voltar um pouco pra borda? É que aqui a gente tá... Vamos voltar um pouco pra borda. É, bora voltar um pouco, Vini. A gente tá muito... Vai de carro? Não, vamos a pé mesmo, agora a gente vai a pé. Puta, vocês querem fazer tudo de carro. Não, tô perguntando, eu pensei que era a volta a borda. Ó, vai fechar agora, ó. Cuidado que vai vir, tá vindo um nego aí, vai vir nego correndo aí. Eu tô ligado. Sim, por isso que foi bom de ter voltado. A gente aproveita. Deixa eu ver. É, vai vir nego daqui com certeza, mano. Não, é, tinha 3 ou 4. Mas, pelo menos, a chance de pegar a gente pelas costas aqui é quase que zero, né? Bom, é perto ali, pelo menos, o círculo. Não, tem que ver se os caras vão... Eu acho que os caras vão morrer fora, velho. Eles não vão chegar, ô, não. Ô, Vini, olha pra... Beleza. Olha lá, galera. Tem no... Aí, ó. Olha tem lá, um. Ó, SW. É, esse mesmo. Tá sozinho. Parece. Quer pegar? Lógico. Vamos pegar, galera.
Tem mais um, atrás, mais um atrás. Que merda, olha isso, galera. Tá, tá, derrubou, derrubou, derrubou. Ah, direita, direita, direita. Isso. Direita, direita, direita. Eu vi, eu vi. Mas eu tem vi, mais um lá na frente, tem mais um lá na frente. Eu tô ligado, tô cagadão por causa disso. Caramba, logo em mim, mano. Que zoado, velho. E o circo tá lá pro outro lado, os caras vêm pra cá fazer o quê, mano? E aí, quer tentar salvar o Didi lá? Granada, granada. Nossa, sai na hora certa. Didi, vem pra cá. Tô tentando, mano. Tô indo de machadinha. Tô ligado, tô ligado. Tentando. Nossa, os caras estão desesperados. Aqui em mim, aqui em mim. Ô, querido, tô de, não tô te vendo, tô de costas. Sorte que eu vi, é que sorte que eu vi o cara à direita, mas senão ele ia levar nós três, mano. Mas aí o cara vai me matar, quer ver só? Ué, mas eu tento pegar ele antes. Não, não, sim, sim, beleza, beleza, beleza. Vai, vai, brigadão, moleque, te amo. Eles reviveram o cara lá, mano. A gente, putz, agora fodeu, mano. Não, agora lascou muito pra gente. Eles estão próximos. Vamos correr lá pra baixo, vamos correr lá pra baixo. Tá pra baixo, eu só tenho assim, ligadura. Assim, não, eu já era, eu tô morto, galera. Não, não, vem pra mim, vem pra mim, vem aqui em mim, vem aqui em mim. Vem aqui onde eu tô, vem aqui onde eu tô. Eu descubro. Travou o jogo. Travou o jogo. Ah, não fode, mano. Voltou. Didi. Tô indo lá pra baixo, mano. Não detendo do que para você tá querendo aí. Para atrás dessa árvore. Para aqui. Tem que ser rápido, mano, porque senão... Pega aqui. Dropei pra você. Dá tempo. Acabei ficando. Porra de barulho aí, carro. Direita. Carro na direita. Galera, lembra dos caras que estão atrás da gente? Sim, cara. Mano. É você. Tomei tiro. Achei. Tô tomando. Lá na casinha. Ai, sai caralho, do azul, não mano. Do círculo, não. Tem que sair do círculo, mano. Eu não vi que eu tava fora. Tá lá dentro daquela casinha lá no carro laranja. Olha pra casinha, agora que eu olha vi. Pra casinha no carro laranja. Agora que eu vi. Olha pra lá. Pera aí. Tem uns caras lá na frente. Não sei onde. Galera, quem tiver energético... N. Costas onde? Vem pra cá. Caralho. Onde vocês estão tomando, velho? Ai, caralho. Não sei, viado. Não sei também, mano. Vocês estão tomando da casa, eu acho, mano. Eu acho que é da casa, velho. É mira 8x, mano. Sim, na moral. Sim. É mira 8x da casa. Lá não, na moral. Bom, não tem noção, mano. Bom, peguei 4 kills. Tô feliz. Ah, o cara vai vir aqui lutear, ó. Fica vendo, ó. Tá vindo o carro. Ele acha que não tem ninguém aí. Ah, ele passou direto. Ele é cuzão. Eles estão lá do lado, Vini. Eles estão lá no N. Ah, lá atrás da casa. 345. Eu acho que tá bugado pra mim. Tá muito longe, mano. Eu não vou pegar. Mano, daqui não vou pegar ninguém, não, Leque. Tá maluco? Eu tô de vez 4. Não, eu nem vou lá, não, velho. Tá maluco? Olha lá, eu já vi um cara lá à direita, ó. Tem cara lá naquela casa azul ali, ó. Mano, olha o campão aberto, velho. Como que eu vou vir? Nossa senhora. Tem um cara deitado lá naquele jeep. Eu vi no jeep. Tem um ali na esquerda. Olha os caras tomando. É, não, eu vi. Tem nego na casa, no jeep. Deita. Carro vai subir em cima de você. Deita. Não, vai subir embaixo de você. Ah, beleza. Deita aí. Olha o cara lá, ó. Pega ele. Pegou, acabou. Boa. Eu tô fora do safe, tô fudido. Não esperava. Olha isso, mano. Olha meu safe, velho. Onde que eu vou, mano? Eu vou no meio do nada, velho. Olha a galera descendo. Olha pra esquerda. Segura o alt e olha pra esquerda. Eu tô vendo, mano. Muita gente, mano. Deita na moitinha. Já era. Já te viram primeiro, já era. Corre pra trás da pedra. Não tem. Lá não é safe. É verdade. Cara, deita aí. Leque, olha o tanto de gente. Deita aí. Não, já era. O cara já tá marcado em mim, já, mano. Já não tem como, não, Leque. Na moral, não tem como. Não tem como. Meu Deus. Mano, pelo amor de Deus, cara. Olha esse safe. Pelo amor de Deus, na moral. Esse safe não ia ter como, não. Na moral, não ia ter como.